Olha só, começou a vir um sereno das formações do leste. E não é que formou, foi uma neblina. Aqui. Olha isso. Será que vai ser bem forte, né? Geralmente é momentânea, né? Daqui a pouquinho já não tem nem mais. Ah, olha só, tem uma nuvem bem carregada saindo dali pra lá. Ali parece que já tem uma cortina. Parece que essa nuvem tá precipitando.